Começa agora mais uma sessão da Câmara Municipal de Araçatuba. Agora 13 horas e 59 minutos e a TV Câmara, canal 96 do Sistema NET de TV a cabo e a Web TV disponível no site www.câmararacatuba.com.br passam a transmitir direto do plenário da Câmara Municipal de Araçatuba a primeira sessão extraordinária do ano. Os vereadores se reúnem nesta tarde para discutir e votar um único projeto de lei encaminhado pelo Poder Executivo. A matéria altera dispositivos da LDO, a Lei de Diretrizes Orçamentárias, e também do PPA, o Plano Plurianual. O objetivo das mudanças é viabilizar a reforma administrativa que a Prefeitura pretende promover. Esta sessão será conduzida pela vereadora e presidente do Legislativo Araçatubense, Edna Flor. Boa tarde a todos, boa tarde aos colegas vereadores e vereadoras presentes na sessão. Cumprimentamos também o público aqui presente e as pessoas que estão em suas casas, nos acompanhando pelo canal 96 ou também pelo rádio e pela internet. Nós alertamos os colegas que se encontram em outras dependências para a abertura desta sessão ordinária. E solicitamos aos que já estão presentes que registrem a presença no sistema eletrônico de votação. Havendo o número legal, sob a graça e a proteção de Deus, nós iniciamos os trabalhos desta primeira sessão extraordinária do segundo ano da 15ª legislatura. E, nesse instante, solicitamos ao vereador Dr. Nava que proceda à leitura do edital de convocação desta sessão extraordinária, convocada a pedido do senhor prefeito municipal, conforme o ofício número C01-645-2010, de 2 de junho de 2010. Edital de convocação assinado pela senhora presidente da Câmara Municipal. Ficam os senhores vereadores convocados para a primeira sessão extraordinária, que será realizada em 7 de junho de 2010, segunda-feira, às 14 horas, nos termos do artigo 24, parágrafo 5º da Lei Orgânica do Município e dos artigos 202 a 205 do Regimento Interno da Câmara Municipal, Resolução 1632, de 10 de dezembro de 2007, para a seguinte ordem do dia. Item único, leitura, discussão única e votação do projeto de lei 77/2010, de autoria do Executivo Municipal. Altera disposições das leis municipais 7.164, de 4 de setembro de 2009, que dispõe sobre o plano plurianual do município de Araçatuba para o período 2010 a 2013, e 7.165, de 4 de setembro de 2009, que dispõe sobre as diretrizes orçamentárias para o exercício de 2010. Dessa forma, então, passamos à ordem do dia. Música.
votação do projeto de lei número 77/2010, de autoria do Executivo Municipal. Altera disposições das leis municipais 7.164, de 4 de setembro de 2009, que dispõe sobre o plano plurianual do município de Araçatuba para o período 2010 a 2013, e lei 7.165, de 4 de setembro de 2009, que dispõe sobre as diretrizes orçamentárias para o exercício de 2010. Solicitamos ao primeiro secretário e vereador Dr. Nava que faça a leitura do projeto. Senhor presidente. Pela ordem, vereador Joaquim Pereira de Castilho. Eu pediria a suspensão da sessão por até 30 minutos, para que nós estamos aguardando dados para agregar valores e metas no projeto. Nós, então, consultamos o plenário, né, sobre a questão de ordem levantada. Vereador Alindo, questão de ordem. Não, eu só vou, eu estou me preparando para votar contra. Então, assim que a senhora disser aprovada, então, eu peço a verificação de votação. Nós submetemos, então, ao plenário o pedido verbal de suspensão da sessão por até 30 minutos, formulada pelo vereador Joaquim Pereira de Castilho. Solicito ao vereador Dr. Nava, por favor, a chamada nominal dos colegas. Vereadores, Arlindo Araújo. Não. Não. Cito Saraiva. Cito Saraiva. Sim. Sim. Professor Cláudio. Sim. Professora Durvalina. Sim. Edival Antônio Santos. Sim. Joaquim Pereira de Castilho. Sim. Joel Platibanda. Não. Não. Doutor Nava. Sim. Olair Bosco. Sim. Rivael Papinha. Sim. Tiesa. Não. 3 votos. Não. 8 votos. Sim. Portanto, suspendemos a sessão. Pela ordem, senhora presidente. Só proclamar o resultado e já passo pela ordem a Vossa Excelência. Suspendemos a sessão logo após, pela ordem da vereadora Tiesa, por até 30 minutos para aguardar retificação, na verdade, de um quadro encaminhado a este legislativo. Na verdade, a gente gostaria de dizer que nós já havíamos percebido que a Prefeitura de Araçatuba, mais uma vez, dá uma demonstração de falta de competência e de respeito para com essa casa, quando encaminha um documento como prova de um assunto tão importante como esse, errado. Então, eu lamento muito, e meu voto é voto de protesto, sim, pela falta de consideração com esta casa. A sessão, então, está suspensa por até 30 minutos. Por 3 votos contrários e 8 favoráveis, a primeira sessão extraordinária do ano está suspensa. Os vereadores aguardam o envio de uma correção de um dos quadros que foram encaminhados pela Prefeitura, junto com um projeto de lei que será discutido e votado nesta tarde. O item traz mudanças, altera dispositivos na LDO, a Lei de Diretrizes Orçamentárias, e também do PPA, o Plano Plurianual.
O objetivo das mudanças é viabilizar a reforma administrativa que a Prefeitura pretende promover. A seguir, você, telespectador da TV Câmara, canal 96 do Sistema NET de TV a cabo e também da Web TV, disponível no site da Câmara Municipal, www.camararacatuba.com.br, acompanha alguns vídeos institucionais. Formadas no início da legislatura, as comissões permanentes são órgãos técnicos representados de acordo com a proporcionalidade dos partidos existentes na Câmara de Vereadores. Entre as funções estão convidar pessoas, realizar reuniões, tomar depoimentos, solicitar informações e documentos e adotar procedimentos que julgar necessários. Na Câmara de Araçatuba, há 4 comissões permanentes em atuação: Justiça e Redação, Finanças e Orçamento, Assuntos Econômicos e Sociais e Legislação Participativa. Presidida pelo vereador Dr. Nava e formada pelos vereadores Joel Platibanda e professora Durvalina, a Comissão de Justiça e Redação observa se os projetos estão de acordo com os aspectos legal e jurídico e se atendem ao que diz o regimento interno. A Comissão de Finanças e Orçamento é formada pelos vereadores Rivael Papinha, presidente, e pelos vereadores Cido Saraiva e Olair Bosco. A função é emitir pareceres sobre todos os assuntos de natureza financeira, como a Lei de Diretrizes Orçamentárias, o Plano Plurianual e a Lei Orçamentária Anual. A Comissão de Assuntos Econômicos e Sociais é presidida pela vereadora Tiesa e também formada pelos parlamentares professor Cláudio e Arlindo Araújo. Um dos trabalhos desenvolvidos é dar pareceres a processos ligados a obras e serviços públicos executados por autarquias ou entidades paraestatais no município. A 4ª Comissão Permanente da Câmara de Vereadores de Araçatuba é a de Legislação Participativa. A presidente é a vereadora professora Durvalina e os membros são vereadores Tiesa e Joaquim da Santa Casa. A comissão aprecia sugestões apresentadas por associações e entidades da sociedade civil. Também cabe às comissões apresentar projetos de lei a serem votados pelo plenário. Câmara Municipal de Araçatuba. Todo poder emana do povo. A Constituição Federal garante à população das cidades o direito de decidir sobre o seu destino. Essa autonomia, porém, tem limites e regulamentos para que a democracia seja garantida e a ordem do país respeitada. As leis criadas no município devem ser obedecidas por todos os cidadãos. Elas devem estar de acordo com as leis superiores, federais e estaduais, e também não podem contrariar as determinações previstas na Lei Orgânica do Município, a Constituição das Cidades. Quem tem o poder de criar leis no âmbito do município é a Câmara Municipal, por meio de seus vereadores. O vereador é o representante legítimo do povo. Ele é eleito pelo voto direto para exercer a função de legislador por um período de 4 anos. Cada cidade possui um número diferente de vereadores, que é determinado proporcionalmente à população do município. Em Araçatuba, há 12 cadeiras no Poder Legislativo, ou seja, a Câmara Municipal é composta por 12 parlamentares. E além de criar leis, os vereadores têm outras funções. As principais são legislar,
criar, aperfeiçoar, discutir e aprovar leis que beneficiem a população. Fiscalizar, verificar se o dinheiro arrecadado com os impostos está sendo bem empregado e se os serviços públicos oferecidos pela prefeitura à população funcionam. Julgar. Julgar as infrações político-administrativas dos agentes políticos do município, prefeito, vice-prefeito e vereadores. Os vereadores têm que opinar e decidir sobre os mais variados assuntos. Por isso, quando uma proposta de lei é apresentada no Legislativo, ela é analisada pelas comissões. A Câmara mantém 4 comissões permanentes. Elas são formadas por vereadores que analisam e manifestam a opinião sobre as matérias de especialidade delas. Todos os projetos passam primeiramente pelas comissões para depois irem a plenário e serem votados. As comissões permanentes são: Comissão de Justiça e Redação, analisa se a proposta é legal e não fere a Constituição. Comissão de Legislação Participativa, tem por função analisar propostas vindas da comunidade. Comissão de Finanças e Orçamento e também a Comissão de Assuntos Econômicos e Sociais. Essas duas comissões verificam se a sugestão envolve gastos para o município e se a ideia é importante e prioritária para os cidadãos. Também a Câmara pode criar, quando necessário, as comissões temporárias, que podem ser comissões especiais. São aquelas que se destinam a estudar problemas municipais e a tomada de posição da Câmara em outros assuntos de reconhecida relevância. Comissões especiais de inquérito têm o poder de investigação próprios e examinam irregularidades ou fato determinado que se inclua na competência municipal. Comissões de representação têm por finalidade representar a Câmara em atos externos de caráter social ou cultural, inclusive participação em congressos. Comissão processante será constituída para apurar infrações político-administrativas do prefeito ou dos vereadores. Como representante da sociedade, o vereador deve manter contato direto com seus eleitores. E é a partir do conhecimento da realidade vivida pela população que o parlamentar passa a traduzir suas necessidades por meio de documentos que são chamados proposituras. As proposituras são classificadas de acordo com o assunto em questão. Se, por exemplo, a ideia é criar uma nova regra para a comunidade, ele pode apresentar projetos de lei, de decretos legislativos ou de resolução. Mas se o vereador pretende auxiliar o prefeito, oferecendo sugestões de obras e serviços, ele faz uma indicação. Agora, se o caso é solicitar informações oficiais sobre os atos da administração, ele apresenta um requerimento. Há também as moções. Elas são proposituras que servem para traduzir a posição oficial da Câmara, apoiando ou repudiando determinada ação ou assunto de interesse público. E os ofícios, matérias exclusivas dos gabinetes dos vereadores que solicitam ou prestam informações de caráter oficial. Com exceção dos ofícios, as demais proposituras passam pelo conhecimento ou aprovação do plenário. Ainda que represente e consulte permanentemente seus eleitores, o vereador não é o único responsável pelas normas municipais. Há leis locais que podem ser formuladas a partir da iniciativa popular e algumas por iniciativa exclusiva do Poder Executivo. Ou seja, somente o prefeito pode propor a sua apreciação. Porém,
Sem exceção, todas devem ser votadas pelos vereadores e só poderão existir e produzir qualquer efeito se a maioria dos parlamentares aprová-las. É durante as sessões que os vereadores analisam os projetos. A sessão é a reunião dos vereadores em exercício e elas podem ser ordinárias, são as sessões regulares, realizadas semanalmente. Extraordinárias são as que se realizam em caráter excepcional a qualquer tempo para a apreciação de matérias consideradas necessárias ou de caráter urgente. E também as solenes, convocadas para que se possa prestar homenagens ou comemorar datas cívicas. As sessões são realizadas no plenário da Câmara, mas para que uma ideia chegue aqui e se torne lei, é preciso primeiramente que ela seja elaborada pelo agente político. Para apresentar essas sugestões, esse representante da população deve ter capacidade de observação e contato direto com o povo. É esse um dos trabalhos realizados nos gabinetes. Cada vereador tem o seu. E é aqui também que trabalham os assessores parlamentares. Eles auxiliam os vereadores no atendimento ao público e na elaboração das proposituras. Mas não é só nos gabinetes que os agentes políticos exercem suas funções. Eles estão em permanente contato com a população, nas ruas, nas associações, sindicatos, secretarias de governo, autarquias e no próprio gabinete do prefeito, levando as reivindicações da comunidade, lutando para melhorar a qualidade de vida dos munícipes, principalmente daqueles que dependem inteiramente dos serviços públicos. É desta forma que o legislador cria uma nova lei que vai fazer a diferença na vida da comunidade. Tomar consciência das funções e obrigações do vereador de sua cidade é um direito e um dever dos cidadãos. Uma maneira de acompanhar o trabalho dos vereadores é acompanhar as sessões da Câmara. Elas são realizadas todas as segundas-feiras, às 19h, e são transmitidas ao vivo pela televisão, pelo rádio e também pela internet. Entenda e participe ativamente da vida e do governo de sua cidade. Exerça seus direitos, cumpra seus deveres e lute por uma sociedade livre, justa e solidária para todos. Isso é cidadania. Araçatuba, nome de origem tupi-guarani, que significa terra de muitos araçás. A cidade, fundada em 2 de dezembro de 1908, cresceu ao redor de uma pequena estação da Estrada de Ferro noroeste do Brasil. A área antes habitada pelos índios caingangues, hoje abriga uma população superior a 183 mil pessoas. Gente alegre, próspera e acolhedora, que impulsiona o comércio, os serviços e a agropecuária. A boa infraestrutura do município, com rodovias duplicadas, aeroporto, hidrovia e gasoduto, alavanca o seu desenvolvimento. A sede da 9ª Região Administrativa do Estado de São Paulo também se destaca como polo formador de mão de obra especializada. Aqui estão 7 centros de ensino superior, que atendem estudantes de todo o Brasil, aquecendo o mercado imobiliário. A Capela Santo Onofre, primeiro templo católico de Araçatuba, construído em 1915. A Praça Rui Barbosa, referência nacional para o mercado bovino na década de 70, e o Rio Tietê são apenas alguns dos pontos turísticos dessa terra, de paisagens exuberantes e águas cristalinas.
Araçatuba. Essa é a nossa cidade. Câmara Municipal. Todo o poder emana do povo. Para obter mais informações sobre a Câmara Municipal e o trabalho dos vereadores, acesse nosso site www.camaraaracatuba.com.br. Aqui você vai conhecer um pouco mais sobre a instituição, o dia a dia dos vereadores e vídeos postados, além de acompanhar a programação da TV Câmara e do Rádio Câmara. O site possibilita a consulta de leis, licitações em andamento pela Câmara, a ordem do dia das sessões ordinárias, como funcionam as comissões permanentes e quem são os vereadores que fazem parte delas. Para opinar sobre as questões levantadas pelo Legislativo, o cidadão pode participar da enquete da semana, onde o resultado é divulgado, inclusive pela TV Câmara. Na galeria de fotos históricas, você vai encontrar amplo material sobre Araçatuba, desde a sua fundação até a atualidade. E na galeria de ex-presidentes, vai conhecer todas as pessoas que administraram o Legislativo Araçatubense. No site da Câmara, o internauta também tem canal direto com o vereador para dar sugestões ou fazer críticas. Basta um clique e deixe sua mensagem. www.camaraaracatuba.com.br. Câmara Municipal de Araçatuba. Todo poder emana do povo. A Tribuna Livre é um espaço democrático e de cidadania que a Câmara Municipal de Araçatuba reserva para pronunciamentos de entidades representativas da sociedade durante a realização das sessões ordinárias. Podem utilizar-se da Tribuna Livre entidades representativas, como sindicatos, associações profissionais e de moradores, centros cívicos, grêmios e diretórios acadêmicos, entidades assistenciais e presidentes de partidos políticos. Movimentos políticos e populares foram feitos para que a nossa região fosse transformada em grupamento de bombeiros. Para usar a tribuna, a entidade precisa estar devidamente registrada como sociedade civil e funcionando regularmente de acordo com seus estatutos. Poderem levantar a sua voz e dizer à população, dizer ao mundo o que com elas está acontecendo. O tema a ser tratado é livre, mas precisa ser indicado no ato da inscrição e poderá ser indeferido pela presidência da Câmara se não disser respeito ao município ou for matéria político-partidária. A tribuna livre dura 15 minutos e apenas os vereadores podem pedir a parte ao orador. Por isso é inconcebível o aumento de número de pessoas contaminadas pelo mundo. A Tribuna Livre da Câmara é disponibilizada para entidades sempre na primeira e terceira sessões ordinárias de cada mês. A inscrição para o uso da tribuna deve ser solicitada com antecedência mínima de 10 dias e seguir uma ordem de solicitação. O bairro é totalmente abandonado, precisa de tudo. É a Câmara Municipal abrindo espaço para a comunidade. Câmara Municipal de Araçatuba. Todo poder emana do povo. Formadas no início da legislatura, as comissões permanentes são órgãos técnicos representados de acordo com a proporcionalidade dos partidos existentes na Câmara de Vereadores. Entre as funções estão convidar pessoas, realizar reuniões, tomar depoimentos, solicitar informações e documentos e adotar procedimentos que julgar necessários. Na Câmara de Araçatuba, há 4 comissões permanentes em atuação: Justiça e Redação, Finanças e Orçamento, Assuntos Econômicos e Sociais e Legislação Participativa.
presidida pelo vereador Dr. Nava e formada pelos vereadores Joel Platibanda e professora Durvalina, a Comissão de Justiça e Redação observa se os projetos estão de acordo com os aspectos legal e jurídico e se atendem ao que diz o regimento interno. A Comissão de Finanças e Orçamento é formada pelos vereadores Rivael Papinha, presidente, e pelos vereadores Cido Saraiva e Olair Bosco. A função é emitir pareceres sobre todos os assuntos de natureza financeira, como a Lei de Diretrizes Orçamentárias, o Plano Plurianual e a Lei Orçamentária Anual. A Comissão de Assuntos Econômicos e Sociais é presidida pela vereadora Tiesa e também formada pelos parlamentares professor Cláudio e Arlindo Araújo. Um dos trabalhos desenvolvidos é dar pareceres a processos ligados a obras e serviços públicos executados por autarquias ou entidades paraestatais no município. A quarta comissão permanente da Câmara de Vereadores de Araçatuba é a de Legislação Participativa. A presidente é a vereadora professora Durvalina e os membros são vereadores Tiesa e Joaquim da Santa Casa. A comissão aprecia sugestões apresentadas por associações e entidades da sociedade civil. Também cabe às comissões apresentar projetos de lei a serem votados pelo plenário. Câmara Municipal de Araçatuba. Todo poder emana do povo. A Constituição Federal garante à população das cidades o direito de decidir sobre o seu destino. Essa autonomia, porém, tem limites e regulamentos para que a democracia seja garantida e a ordem do país respeitada. As leis criadas no município devem ser obedecidas por todos os cidadãos. Elas devem estar de acordo com as leis superiores, federais e estaduais, e também não podem contrariar as determinações previstas na Lei Orgânica do Município, a Constituição das Cidades. Quem tem o poder de criar leis no âmbito do município é a Câmara Municipal, por meio de seus vereadores. O vereador é o representante legítimo do povo. Ele é eleito pelo voto direto para exercer a função de legislador por um período de 4 anos. Cada cidade possui um número diferente de vereadores, que é determinado proporcionalmente à população do município. Em Araçatuba, há 12 cadeiras no Poder Legislativo, ou seja, a Câmara Municipal é composta por 12 parlamentares. E além de criar leis, os vereadores têm outras funções. As principais são legislar, criar, aperfeiçoar, discutir e aprovar leis que beneficiem a população. Fiscalizar, verificar se o dinheiro arrecadado com os impostos está sendo bem empregado e se os serviços públicos oferecidos pela prefeitura à população funcionam. Julgar. Julgar as infrações político-administrativas dos agentes políticos do município, prefeito, vice-prefeito e vereadores. Os vereadores têm que opinar e decidir sobre os mais variados assuntos. Por isso, quando uma proposta de lei é apresentada no Legislativo, ela é analisada pelas comissões. A Câmara mantém 4 comissões permanentes. Elas são formadas por vereadores que analisam e manifestam a opinião sobre as matérias de especialidade delas. Todos os projetos passam primeiramente pelas comissões para depois irem a plenário e serem votados. As comissões permanentes são: Comissão de Justiça e Redação. Analisa se a proposta é legal e não fere a Constituição. Comissão de Legislação Participativa. Tem por função analisar propostas vindas da comunidade. Comissão de Finanças e Orçamento e também a Comissão de Assuntos Econômicos e Sociais. Essas duas comissões verificam se a sugestão envolve gastos para o município e se a ideia é importante e prioritária para os cidadãos.
Também a Câmara pode criar, quando necessário, as comissões temporárias, que podem ser comissões especiais. São aquelas que se destinam a estudar problemas municipais e a tomada de posição da Câmara em outros assuntos de reconhecida relevância. Comissões especiais de inquérito têm o poder de investigação próprios e examinam irregularidades ou fato determinado que se inclua na competência municipal. Comissões de representação têm por finalidade representar a Câmara em atos externos de caráter social ou cultural, inclusive participação em congressos. Comissão processante será constituída para apurar infrações político-administrativas do prefeito ou dos vereadores. Como representante da sociedade, o vereador deve manter contato direto com seus eleitores. E é a partir do conhecimento da realidade vivida pela população que o parlamentar passa a traduzir suas necessidades por meio de documentos que são chamados proposituras. As proposituras são classificadas de acordo com o assunto em questão. Se, por exemplo, a ideia é criar uma nova regra para a comunidade, ele pode apresentar projetos de lei, de decretos legislativos ou de resolução. Mas se o vereador pretende auxiliar o prefeito, oferecendo sugestões de obras e serviços, ele faz uma indicação. Agora, se o caso é solicitar informações oficiais sobre os atos da administração, ele apresenta um requerimento. Há também as moções. Elas são proposituras que servem para traduzir a posição oficial da Câmara, apoiando ou repudiando determinada ação ou assunto de interesse público. E os ofícios, matérias exclusivas dos gabinetes dos vereadores que solicitam ou prestam informações de caráter oficial. Com exceção dos ofícios, as demais proposituras passam pelo conhecimento ou aprovação do plenário. Ainda que represente e consulte permanentemente seus eleitores, o vereador não é o único responsável pelas normas municipais. Agora são 14 horas e 37 minutos e a primeira sessão ordinária do ano, que permaneceu suspensa por 30 minutos, será retomada neste momento. Com a palavra, a presidente do Legislativo, vereadora Edna Flor. Nós agradecemos e, havendo o número de vereadores visivelmente necessário para a continuidade da sessão, nós declaramos reaberta a sessão. E, neste instante, solicitamos ao primeiro secretário, vereador Dr. Nava, que proceda à leitura do projeto. Projeto de lei assinado pelo senhor prefeito municipal, que diz o seguinte. Artigo 1º. Fica incluído no anexo 2 do plano plurianual do município de Araçatuba para o exercício de 2010 a 2013, Lei Municipal 7.164, de 4 de setembro de 2009, e no anexo 5 da Lei de Diretrizes Orçamentárias para o exercício de 2010, Lei Municipal 7.165, de 4 de setembro de 2009, Administração Direta, junto à Secretaria de Governo e Gestão Estratégica,
Programa Projeto 0088, com a seguinte redação, aspas, 02.04.01, Gabinete da Secretaria de Governo e Gestão Estratégica, Função, Administração, 0088, Reforma Administrativa, Objetivos e Metas, Mudança da Estrutura Administrativa e dos Cargos de Comando da Prefeitura Municipal de Araçatuba, mediante extinção e criação de cargos, órgãos e unidades administrativas, fecha aspas. Artigo 2º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação, 1º de junho de 2010. Consultamos o plenário se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores e vereadoras que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Solicitamos, então, o parecer da Comissão de Justiça e Redação. Vereador Dr. Nava. É só uma consulta, senhor presidente. A emenda está separada, né? A suposta emenda que está chegando. Não, porque eu vou dar meu parecer. Agora, eu estou dando parecer no que está aqui? No momento... Pela legalidade. Vereadora professora Durvalina Garcia. Pela legalidade. Vereador Joel de Mello Platibanda. Que tem em mãos, pela legalidade. Portanto, com parecer favorável da Comissão de Justiça e Redação. Parecer da Comissão de Finanças e Orçamento. Vereador Rivael Papinha. Favorável. Vereadora Laio Bosco. Vereador Cido Saraiva. Parecer da Comissão de Assuntos Econômicos e Sociais. Vereadora Tiesa. Contrária. Vereador professor Cláudio. Favorável. Vereador Arlindo Araújo. Contrário. Portanto, com parecer contrário da Comissão de Econômicos e Sociais, por sua maioria. Eu vou verificar, né, regimentalmente, a Comissão de Assuntos Econômicos e Sociais, nesta matéria em análise, me parece que o parecer dela não é vinculante. Mas eu vou, mesmo assim, eu vou verificar e vou pedir 5 minutos de suspensão para que nós possamos tirar qualquer dúvida com relação a isso, tá? Para que a gente não corra o risco de... por dar continuidade com o parecer contrário da Comissão de Assuntos Econômicos e Sociais. Solicitar a presença do Departamento Jurídico. Luiz, por favor. Quando o projeto de lei for incluído no grande expediente. Araçatuba, nome de origem tupi-guarani que significa terra de muitos araçás. A cidade, fundada em 2 de dezembro de 1908, cresceu ao redor de uma pequena estação da estrada de ferro noroeste do Brasil. A área antes habitada pelos índios caingangues, hoje abriga uma população superior a 183 mil pessoas. Gente alegre, próspera e acolhedora, que impulsiona o comércio, os serviços e a agropecuária. A boa infraestrutura do município, com rodovias duplicadas, aeroporto, hidrovia e gasoduto, alavanca o seu desenvolvimento. A sede da 9ª Região Administrativa do Estado de São Paulo também se destaca como polo formador de mão de obra especializada.
Aqui estão 7 centros de ensino superior que atendem estudantes de todo o Brasil, aquecendo o mercado imobiliário. A Capela Santo Onofre, primeiro templo católico de Araçatuba, construído em 1915. A Praça Rui Barbosa, referência nacional para o mercado bovino na década de 70. E o Rio Tietê são apenas alguns dos pontos turísticos dessa terra, de paisagens exuberantes e águas cristalinas. Araçatuba, essa é a nossa cidade. Câmara Municipal, todo o poder emana do povo. Para obter mais informações sobre a Câmara Municipal e o trabalho dos vereadores, acesse nosso site www.camaraaracatuba.com.br. Aqui você vai conhecer um pouco mais sobre a instituição, o dia a dia dos vereadores, por meio de notícias e vídeos postados, além de acompanhar a programação da TV Câmara e do Rádio Câmara. O site possibilita a consulta de leis, licitações em andamento pela Câmara, a ordem do dia das sessões ordinárias, como funcionam as comissões permanentes e quem são os vereadores que fazem parte delas. Para opinar sobre as questões levantadas pelo Legislativo, o cidadão pode participar da enquete da semana, onde o resultado é divulgado, inclusive pela TV Câmara. Na galeria de fotos históricas, você vai encontrar amplo material sobre Araçatuba, desde a sua fundação até a atualidade. E na galeria de ex-presidentes, vai conhecer todas as pessoas que administraram o Legislativo Araçatubense. No site da Câmara, o internauta também tem canal direto com o vereador para dar sugestões ou fazer críticas. Basta um clique e deixe sua mensagem. Nós vamos, então, novamente, retornar à sessão extraordinária, explicando para as pessoas que nos acompanham o seguinte. Uma das comissões permanentes, a Comissão de Assuntos Econômicos e Sociais, por sua maioria, exarou parecer contrário ao projeto. Quando se trata de sessão ordinária, isso é simples, já há um entendimento já consolidado aqui na casa. Em sessão extraordinária, em que o parecer está sendo colhido no momento da sessão, nós, agora aqui com a assessoria do Departamento Jurídico, vamos observar o artigo 203, parágrafo 4º do nosso regimento interno, que diz o seguinte: caso o projeto em sessão extraordinária receba parecer contrário de qualquer comissão permanente, com posterior rejeição, a proposição será submetida à votação na mesma sessão. Então, o projeto só poderá ser votado nessa sessão após a manifestação do plenário, se o plenário deliberar contrário ao parecer da Comissão de Assuntos Econômicos e Sociais. Se o plenário acatar, o projeto será arquivado. Portanto, em obediência ao disposto no parágrafo 4º do artigo 203 do nosso regimento interno, nós consultamos o plenário e os que votarem favoráveis permanecerão como estão, o parecer será acatado. Se alguém quiser votar diferente, obviamente vai ter que pedir a declaração da votação nominal. Portanto, nós submetemos ao plenário o parecer contrário. Senhor presidente, pela ordem, antecipar. Pois não. Eu gostaria de que a senhora pedisse para a assessoria dessa casa, o ano passado, como é que a comissão votou no PPA e na LDO, pedisse o projeto, para que descesse o projeto, assuntos econômicos e sociais, para que nós analisássemos hoje, por causa da mudança que está tendo hoje. Não, mas não no cumprimento do regimento, não. Nesse assunto. Vereador, não, nós podemos até verificar. Gostaríamos até de suspender a sessão para que tenha tempo de buscar. O senhor me desculpe, mas nesse assunto, quem delibera sou eu, a interpretação do regimento, nesse momento, é da presidência. Não, o plenário decide. É da presidência. Não, a interpretação compete à presidência interpretar o regimento, e aqui não é nem questão de interpretação, vereador. O senhor me desculpa, nós atenderemos ao pela ordem de Vossa Excelência, até para pronunciamento. O senhor dispensa, então está dispensado. Pela falta de democracia.
Tá certo. É, na verdade, nós queremos explicar às pessoas que quiserem entender que o artigo 203, parágrafo 4º do nosso regimento interno, diz o seguinte: o 203 caput trata das sessões legislativas extraordinárias. E o parágrafo 4º diz o seguinte: caso receba parecer contrário de qualquer comissão permanente, com posterior rejeição, a proposição será submetida à votação na mesma sessão. Portanto, eu submeto ao plenário o parecer contrário da Comissão de Assuntos Econômicos e Sociais. Os que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Aprovado o parecer contrário. Verificação de votação. Olha, o parecer foi contrário. O plenário agora concordou com o parecer contrário. Para que o projeto seja votado e não arquivado, nós teremos que ser contrários ao parecer da Comissão de Assuntos Econômicos e Sociais. Então, os que forem favoráveis permanecerão como estão, está aprovado o parecer contrário. Como ao pedido de verificação, tanto da vereadora Tiesa como do vereador Joaquim Pereira de Castilho, nós vamos pedir a chamada nominal. O vereador Cido Saraiva está dizendo sim ao parecer e não ao parecer. Vereadores, Arlindo Araújo. Sim. Não. Professor Cláudio. Não. Professora Durvalina. Não. Edival Antônio Santos. Não. Joaquim Pereira de Castilho. Não. Não. Joel Platibanda. Sim. Sim. Doutor Nava. Não. Olair Bosco. Não. Rivael Papinha. Não. Tiesa. Sim. 3 votos sim, 8 votos não. Portanto, rejeitado o parecer contrário da Comissão de Assuntos Econômicos e Sociais. Nós consultamos agora se a emenda apresentada ao projeto. Há uma emenda. Solicitamos, então, ao senhor secretário a leitura da emenda número 1 apresentada ao projeto. Emenda modificativa ao projeto de lei 77/2010, emenda número 1, assinada pelo vereador Joaquim Pereira de Castilho, datada de 7 de junho de 2010. Artigo 1º do projeto de lei 77/2010 passa a ter a seguinte redação. Artigo 1º. Fica incluído no anexo 2 do Plano Plurianual do município de Araçatuba, para o período de 2010 a 2013, Lei Municipal 7.164, de 4 de setembro de 2009, e no anexo 5º da Lei de Diretrizes Orçamentárias para o exercício de 2010, Lei Municipal 7.165, de 4 de setembro de 2009, administração direta, junto à Secretaria de Governo e Gestão Estratégica, o seguinte programa. Inicial, PPA, alteração, anexo 2, 2010, inclusão, exclusão, código 0088, programa, reforma administrativa, código 02.04.01, unidade, gabinete da Secretaria e Governo e Gestão Estratégica, objetivo e justificativa, mudança da estrutura administrativa e dos cargos de comando da Prefeitura Municipal de Araçatuba, mediante extinção e criação de cargos. Justificativa. As alterações têm o objetivo de modernização, adequação e controle da administração pública. Metas. Indicadores. Criação e novos cargos. Unidade de medida. Unidade. Índice recente. 256, índice futuro, 407, previsão da evolução dos indicadores por exercício, indicadores, criação de novos cargos, 2010, 151, 2011, 0, 2012, 0, 2013, 0,
custo total estimado para o programa: 1,057,712,19. Inicial, alteração, inclusão, exclusão. LDO, anexo 5º, exercício 2010. Código 0088, programa reforma administrativa. Código 02.04.01, unidade Gabinete da Secretaria e Governo e Gestão Estratégica. Objetivo e justificativa. Objetivo: mudança da estrutura administrativa e dos cargos de comando da Prefeitura Municipal de Araçatuba, mediante extinção e criação de cargos. Justificativa: as alterações têm o objetivo de modernização, adequação e controle da administração pública. Metas e indicadores no exercício. Indicadores: criação de novos cargos. Unidade de medida, unidades. Índice recente, 256. Índice futuro, 407. Custo total estimado para o programa de janeiro, junho a dezembro de 2010: 1,057,712,19. Justificativo das modificações. Sala das sessões, 7 de junho de 2010. 1.054.712.019. Portanto, concluída a leitura da emenda, nós consultamos a Comissão de Justiça e Redação para exarar o seu parecer. Vereador Dr. Nava. Senhora presidente, considerando a reunião que mantivemos na parte da tarde, estou dentro do meu tempo, né? Na reunião que mantivemos na parte da tarde com um grupo de técnicos da casa, nos passou a informação de que, com estes dados, nós estávamos operando dentro da legalidade. Então, por conta disso, que o próprio Legislativo nos informa que estamos dentro da legalidade e que, se não tivesse essa informação, eu teria dificuldade de adentrar o mérito ou impugnar a legalidade ou constitucionalidade do que está sendo proposto, eu acredito na informação obtida com nossos técnicos. Portanto, fundado nisso, hei por bem pugnar pela legalidade da propositura. Vereadora Durvalina Garcia. Pela legalidade. Vereador Joel de Mello Platibanda. Contrário. Pela ilegalidade. Portanto, com parecer pela maioria, pela legalidade, o projeto e a emenda estão em discussão. Ninguém se inscrevendo? Eu vou me inscrever e peço a palavra ao nosso vice-presidente. Com a palavra, nossa vereadora Edna Flor. Olha, eu penso que nós estamos vivendo uma sessão de muita apreensão. Agora há pouco, eu não costumo repetir aqui no microfone o que eu ouço de maneira informal, mas, como é uma coisa até positiva, eu vi o vereador professor Cláudio dizendo agora há pouco, da preocupação de todos dessa casa, independente da posição política que ocupam, com o projeto que nós estamos votando. E é uma preocupação que não iniciou hoje, é uma preocupação que iniciou na quarta-feira, quando nós estávamos aqui aguardando, as vésperas do feriado, já todo mundo cancelando viagem, todo mundo se preparando para uma sessão extraordinária que aconteceria. Eu estou dando essas explicações até para as pessoas que estão aqui na Câmara Municipal, vários servidores e servidoras estou vendo aqui, mas também para as pessoas que estão nos acompanhando e os profissionais da imprensa. Inicialmente, chegou a notícia de que viria para esta casa o projeto de reforma administrativa. Aí, o nosso departamento jurídico, alguns técnicos, lembraram da necessidade de adequação do plano plurianual e também da lei de diretrizes orçamentárias para que esta reforma administrativa, da qual nós só temos notícia pela imprensa, nós não temos nenhum conhecimento do teor dela, a não ser as notícias da imprensa,
Então, nós, de qualquer forma, precisávamos de ter um superdâneo legal, e essa base legal é a Lei de Diretrizes Orçamentárias e o Plano Plurianual, para que recebêssemos essa reforma administrativa. E aí, já bem ao final da tarde da quarta-feira, após idas e vindas, chegou aqui o projeto. Eu confesso que, quando li o anexo, até fui tentar dar uma explicação para um profissional da imprensa, que foi muito compreensivo comigo, porque eu não consegui explicar. Eu não consegui explicar a ele por que é que os valores eram os mesmos que constavam na LDO e no PPA aprovados. Eu falei, não, mas nós recebemos isso agora para dar legalidade ao projeto. E não consegui explicar, porque, na verdade, o projeto veio houve um equívoco. Houve um equívoco e foi anexado ao projeto, foi criado um programa, que é esse que nós estamos votando hoje, o programa 88, que é para a modernização administrativa, para a reforma administrativa. Porém, nós não tínhamos nenhum outro elemento com relação a essa reforma, ou seja, valores, números, quais cargos serão criados, em quais secretarias, enfim, o anexo que veio não era o anexo que realmente era necessário que viesse. Aí vieram os feriados, nós não tínhamos sequer como resolver isso. Lembrando que o papel dessa casa, até o momento, enquanto poder institucional, é apenas de receber o projeto, porque a gente não participou de nenhuma conversa, de nenhuma explicação sobre esse projeto. Então, nós estávamos apenas aguardando. Mas, mesmo assim, em respeito aos colegas que estão debruçados nessa reforma administrativa, nós, hoje pela manhã, como já disse o doutor Nava, já até por volta das 13 horas, convidamos alguns técnicos daqui da casa, e veio inclusive um da prefeitura, para nos informar por que é que esses valores não contemplavam a reforma administrativa que nós estamos aguardando. E aí foi dito, então, que houve um equívoco e que seria necessária uma alteração. O vereador Joaquim Pereira de Castilho, como líder do governo, se prontificou a fazer a emenda para que pudesse, então, este projeto entrar. E, como todos viram, a sessão precisou ser suspensa para que desse tempo da redação ser concluída e o projeto finalmente apresentado. Eu só estou fazendo esse pequeno histórico para dizer que não há uma intenção deliberada nossa em não votar o projeto. Nós estamos fazendo todo o possível para que o projeto possa ser votado e dar o mínimo de segurança para todos aqueles que irão votar, para nós, vereadores, termos segurança na nossa votação. Então, na verdade, a gente lamenta que as coisas estejam acontecendo de uma forma assim, bastante difícil de entendimento, até porque eu penso, e aí eu concluo para reservar meu tempo, senhor presidente, que seria mais respeitoso com essa casa se nós já tivéssemos o projeto da reforma administrativa nas mãos. Porque o que nós estamos recebendo agora é uma notícia em forma de emenda, de emenda de projeto de lei, de que serão, então, criados mais novos cargos aqui. Então, há, inclusive, números, e nós estamos tentando entender, porque recebemos, nesse momento, há um índice de 256 cargos, somado à criação de mais 151 novos cargos. Então, nós estamos aqui tentando entender esse anexo, que traz aqui, nos valores, um custo estimado para o período faltante de 2010, de junho a dezembro de 2010, que o impacto, em termos de reais, com essa reforma administrativa, será na ordem de R$ 1.054.712,19. Então, é desta forma que nós estamos votando, com algumas dúvidas, com algumas preocupações, e não tendo ainda em mãos o projeto de reforma administrativa, porque com ele, sim, seria possível a gente verificar se essa reforma, nós vamos ter que fazer o caminho contrário agora, quando o projeto chegar, verificar se ele está de acordo com o que nós estamos votando aqui. Mas, lamentavelmente, nós não conhecemos o projeto, não sabemos o seu teor, e é dessa forma que nós estamos buscando aqui resolver, ao menos, esse impasse de ordem técnica na legislação orçamentária. Eu peço reserva do meu tempo, senhor presidente.
Convidamos nossa vereadora Edna Flor, que assume a presidência, reserva 8 minutos e 33 segundos. Eu sequência agradeço. Prativando. Eu agradeço. Senhor presidente, pela ordem. Pela ordem. É, só para justificar aqui, foi falado, a imprensa disse que vão ser criados, né, 386 cargos, mas os cargos que tem lá é o total de 407. O problema é o seguinte, do jeito que está a emenda aqui, na quarta-feira vai ter uma sessão extraordinária e para 2010, esse projeto que vem na quarta-feira vai poder criar 151 cargos só. Nós temos que ser eu acho que o líder do senhor prefeito tem que pedir a suspensão da sessão e rever. E rever, porque 2010, porque os 256 está extinto por um adim. Por uma lei. Por uma lei não, por uma sentença. Então, aqui, se o prefeito tiver a intenção de criar, valorizar os 147 servidores que são funcionários da prefeitura em cargos efetivos, eles não vão poder ser valorizados. Então, tem que suspender a sessão e espero que tem que rever essa emenda, porque essa emenda está errada. Do jeito que está aqui, vai poder criar em 2010 apenas 151 cargos e os nossos, os servidores efetivos que estão pleiteando alguns cargos de comando da prefeitura, vão ficar fora. Essa é a minha sugestão com relação a essa emenda. Vereador, nós acatamos pela ordem o pedido, como já estava inscrito o vereador Joel de Mello, que já está na tribuna, logo após a manifestação dele, nós colocaremos para o plenário o pedido verbal feito por Vossa Excelência. O vereador Joel de Mello está com a palavra. Boa tarde, senhor presidente, mesa diretora, vereadores, público aqui presente. Me gera muita estranheza. O prefeito Cid Sério, no plano de governo dele, ele revela que cargos de confiança seria só diretor e secretário. Só diretor e secretários. Hoje, na saúde pública, está faltando remédio. Está faltando médicos, enfermeiros, ambulância. Inclusive, chegou a denúncia para mim aqui agora, a gente vai ter que checar se é legal ou não. Até agulha e seringa importada da China estão distribuindo no pronto-socorro. Ao checar se isso aqui está legal ou é ilegal. Agora, o senhor prefeito vem querendo criar mais cargos de confiança, sendo que a justiça determinou que tem que acabar, que essa criação de mais 151 vai para 407 cargos de confiança. Da onde vai sair esse dinheiro? Do bolso da população. Enquanto a administração, até hoje, que eu tenho conhecimento, não tem nenhuma obra para provar para a população que está fazendo alguma coisa. Isso é um abuso, uma falta de respeito com o dinheiro público. A população teria que vir para a Câmara para tomar conhecimento disso aí, que esses cargos de confiança é só geração de despesa e nada mais. No plano de governo, o senhor prefeito, ele prometeu para os funcionários, plano de carreira, aumento real, e nada disso aconteceu. É tudo fantasia. Agora, vem ele dizendo que precisa criar mais cargos de confiança? Para quê? Para aumentar as despesas do município. E a falta de respeito com o dinheiro público. Isso é uma vergonha, é muito abuso, e reservo meu tempo, se for necessário, voltar a essa tribuna. Vereador Joel de Mello está reservando 13 minutos e 7 segundos a pela ordem do vereador Edival Antônio dos Santos, para a suspensão da sessão, para que possamos colocá-la a plenário, solicito ao vereador para dizer por qual tempo que ele está solicitando. Pela ordem, senhora presidente. Pela ordem, vereador. Eu gostaria de chamar a atenção dos colegas, dos telespectadores, dos ouvintes, e dizer que nós estamos tratando da sobrevivência de funcionários. Nós estamos tratando de admitir e demitir pessoas. Nós estamos tratando de pais de família que sustentam seus filhos com um emprego na prefeitura.
Nós não estamos tratando de uma conversinha de esquina, não. Isso aqui tem vida e sobrevivência envolvida. Nós tivemos já, hoje de manhã, já vimos que esse documento foi apresentado com papéis inadequados, irregulares, coisas erradas que demonstram que esta administração não tem cuidado com muita, não tem dado muita atenção àquilo que diz respeito à vida dos funcionários. Nós viemos para essa sessão extraordinária que já estava lá na quarta-feira sendo discutida. E nós estamos aqui votando para ver se nós vamos aprovar aquilo que nós nem conhecemos ainda. Nós não conhecemos o projeto da reforma administrativa. A imprensa publica um número de vagas, de cargos. Agora chega uma emenda de última hora com uma incorreção apontada e que os próprios elementos da bancada do prefeito concordam que está errada. E a gente vai suspender por mais 15 minutos, 20 minutos, para chegar um outro papel para a gente analisar, como se fosse corre, corre, que você tem que pegar o ônibus, senão você vai perder. Pelo amor de Deus, o meu voto eu já vou antecipar. Eu respeito o funcionário público, eu sou funcionária pública. Eu tenho o maior orgulho de ser. Acho um absurdo tratar desta forma. Um prefeito que fez isso como plataforma de campanha, prometeu respeitar o funcionário, e faz isso, pelo amor de Deus, o meu voto é contra, do início ao fim dessa sessão. Portanto, nós submetemos ao plenário... Pela ordem, senhora presidente. Pela ordem, vereador Arlindo Araújo, vereador professor Cláudio, pela ordem, vereador Arlindo, na sequência, Vossa Excelência... Em seguida, a gente vai, o plenário vai deliberar a suspensão ou não. Senhora presidente, nós estamos vivendo aqui uma situação inusitada. O senhor prefeito municipal mandou para esta casa um projeto que nós temos que analisar. Agora, esse projeto recebe uma emenda para que nós analisemos. Surgiu aqui no meio da discussão de que essa emenda está errada. Mas nós não temos condições de saber se essa emenda está errada ou não, porque nós nem sabemos direito o que é que o prefeito quer. Porque pelos documentos que ele enviou para essa casa, não é possível que nenhum vereador aqui saiba exatamente o que o prefeito quer. Então, suspender essa sessão para essa outra emenda, inclusive, há de se discutir se o vereador tem condições de fazer essa emenda. Porque o prefeito manda para cá uma alteração, e o vereador vai lá e muda do jeito que ele entende que está errado, ou do jeito que ele entende que está certo... Será que é isso que o prefeito quer mesmo? Isso é reflexo dessa bagunça, dessa falta de organização da prefeitura municipal. Na minha concepção, essa sessão não tem condições de andar, porque nós não temos elementos para discutir. Não há o que ser discutido, porque o senhor prefeito municipal não mostrou o que efetivamente ele quer com documentos. O que foi mostrado aqui, o que o vereador Joaquim quer, porque o prefeito não mostrou o que ele quer. Então, nós não temos condições de votar. Há que se discutir a legalidade, da maneira como as coisas estão acontecendo aqui. Vereador professor Cláudio, também pela ordem. Não, na verdade, nós estamos com pela ordem aqui suspenso, então eu vou, vamos deliberar. Gente, olha, eu, tecnicamente, como advogada e como presidente, eu tenho condições, sim, de dar por encerrada essa sessão, porque nós não temos sequer o objeto para votar. Mas, em nome da democracia, em respeito aos colegas, esse é um colegiado, e eu estou tentando respeitar, sobretudo, os colegas aqui que estão envolvidos nessa discussão, então, em respeito a isso, eu coloco para o plenário. Né? E o plenário é soberano quando a decisão a ele cabe. Portanto, a suspensão solicitada verbalmente pelo vereador Edivaldo Antônio dos Santos por até 30 minutos. Os vereadores e vereadoras que foram favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Verificação de votação solicitada pela vereadora Tiesa. Vereadores. Arlindo Araújo. Não. Cido Saraiva. Sim. Sim. Professor Cláudio. Sim. Sim. Professora Durvalina. Sim. Edival Antônio Santos. Sim. Joaquim Pereira de Castilho. Sim. Joel Pratibanda. Não. Não. Doutor Nava. Sim. Olair Bosco. Sim. Sim. Rivael Papinha. Sim. Sim. Tiesa. Não. Não. 3 votos. Não. 8 votos, sim.
Portanto, nós proclamamos o resultado, dando por suspensa a sessão por até 30 minutos. Piada, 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 piada. Agora são 15 horas e 13 minutos e a primeira sessão extraordinária do ano está novamente suspensa por 30 minutos. Os vereadores buscam informações para poder apreciar, discutir e votar nesta tarde o projeto de lei encaminhado pelo Poder Executivo que altera dispositivos da LDO, a Lei de Diretrizes Orçamentárias e também do PPA, o Plano Plurianual. Todas as mudanças que estão sendo propostas são necessárias para viabilizar a reforma administrativa que a Prefeitura pretende promover. A seguir, os telespectadores da TV Câmara, canal 96 do Sistema NET de TV a cabo e também os telespectadores da Web TV disponível no site da Câmara Municipal de Araçatuba, o www.camararacatuba.com.br, acompanham alguns vídeos institucionais produzidos pela equipe de reportagem da TV Câmara. Formadas no início da legislatura, as comissões permanentes são órgãos técnicos representados de acordo com a proporcionalidade dos partidos existentes na Câmara de Vereadores. Entre as funções estão convidar pessoas, realizar reuniões, tomar depoimentos, solicitar informações e documentos e adotar procedimentos que julgar necessários. De Araçatuba, há quatro comissões permanentes em atuação: Justiça e Redação, Finanças e Orçamento, Assuntos Econômicos e Sociais e Legislação Participativa. Presidida pelo vereador Dr. Nava e formada pelos vereadores Joel Platibanda e professora Durvalina, a Comissão de Justiça e Redação observa se os projetos estão de acordo com os aspectos legal e jurídico e se atendem ao que diz o regimento interno. A Comissão de Finanças e Orçamento é formada pelos vereadores Rivael Papinha, presidente, e pelos vereadores Cido Saraiva e Olair Bosco. A função é emitir pareceres sobre todos os assuntos de natureza financeira, como a Lei de Diretrizes Orçamentárias, o Plano Plurianual e a Lei Orçamentária Anual. A Comissão de Assuntos Econômicos e Sociais é presidida pela vereadora Tiesa e também formada pelos parlamentares professor Cláudio e Arlindo Araújo. Um dos trabalhos desenvolvidos é dar pareceres a processos ligados a obras e serviços públicos executados por autarquias ou entidades paraestatais no município. A quarta comissão permanente da Câmara de Vereadores de Araçatuba é a de Legislação Participativa. A presidente é a vereadora professora Durvalina e os membros são vereadores Tiesa e Joaquim da Santa Casa. A comissão aprecia sugestões apresentadas por associações e entidades da sociedade civil. Também cabe às comissões apresentar projetos de lei a serem votados pelo plenário. Câmara Municipal de Araçatuba. Todo poder emana do povo. Tendo em vista que a suspensão foi por até 30 minutos, nós queremos pedir a colaboração dos colegas vereadores. Há um pedido do vereador Joaquim Pereira de Castilho para que a sessão seja reiniciada. Nós estamos com... Nós estamos com 7 vereadores. Temos 7 na casa, temos 7 no momento, temos, né? Portanto, nós, havendo o número legal necessário para reinstalar a sessão,
e essa presidência, acatando o pedido do líder do governo, dá essa sessão extraordinária por encerrada. A todos e todas, boa tarde.